Este es el programa número uno de la televisión humorística, El Chavo. Interpretado por el supercomediante Chespirito. Con Carlos Villagrán como Kiko. Ramón Valdés como Don Ramón. Florinda Mesa como Doña Florinda. Y María Antonieta de las Nieves como La Chilindrina. Dirección, Enrique Segoviano. Candy, batedor, está pronto para rebater a bola, arremessada e ele acerta. E agora, de novo, ele vai, a bola vai ser arremessada e ele erra. Bom, agora vamos de novo, outra bola, atenção, todos muito ansiosos, e ele vai chutar. Você não vai com a minha cara? A culpa foi sua, porque eu estava brincando de rebater com a vassoura, aí você veio um e quando eu... O senhor não vai com a minha cara? Não vai com a minha cara! Agora torna a rir de mim. Tá bom. Torna a rir de mim. Está bem. Alguém quer me explicar o quê? Desta vez a culpa foi minha. Vamos embora, tesouro. Não se misture com essa gentalha. Sim, mamãe. Está bem. Gentalha, gentalha! Sai! Seu Madruga. O que é? É que hoje de manhã chegou uma carta para o senhor. Hoje de manhã chegou uma carta para mim? Sim. Hoje de manhã? É. Chegou uma carta? Sim. Para mim? Ah, não seja tonto. O quê? Me dá, onde está? É que mais tarde eu entrego. E por que não me entrega agora mesmo? É que eu ainda não acabei de ler. E quem lhe deu permissão para ler a minha carta? Quem mandou foi a Chiquinha e eu... Foi a Chiquinha que mandou! Minha filha! Onde está? Não sei, o senhor mandou ela para estudar sei lá onde ou... Onde está a carta? Ah. A Chiquinha. Cuidado, vai quebrar a porta aí, hein? O quê? Nada. A Chiquinha. Ai, que bom, Chiquinha. Vamos ler. Mas... E se trouxer mais notícias? Faz tempo que não escreve. Chaves, leia você. Sim. Ah. Eu só espero que não traga mais notícias. Presente para o dente. Quê? Presente para o dente. Presidente Prudente. É que minha filha está estudando numa fazenda das tias que fica em Presidente Prudente. Ah. Vai. Lê. Papa Querino. Olha só. Não. Papai querido. Ah, bom. Vai. Lê. Papai querido, eu passei toda semana tomando. Como? Eu passei toda semana tomando aulas de dança. Não faça vírgulas! Não tem vírgula. Não tem vírgula, nem ponto, nem nada. Aqui só tem letra. Tá bom. Vai em frente. E atrás também, ó. Olha aqui, ó. Eu só estou dizendo para você continuar. Vai. Lê. Vai. Na epidemia de panças indigestas. O quê? Na epidemia de panças indigestas. Vai. Na academia de danças indígenas. É o lugar onde ensinam a gente a dançar. Vai, continua. Porcas, guaranás e bomba depois. Porcas, guaranhas e bumba, meu boi. São os nomes das danças que ensino. Vai. Ah, sim. Ontem de manhã,
minha tia desentupiu o umbigo. O quê? Ontem de manhã, minha tia desentupiu o umbigo, ora. Discutiu comigo? E eu pensei que desentupiu o umbigo. Tá, vai em frente. Não podia ser atrás mesmo. Falei pra continuar, vai. E tudo isso porque eu sempre faço fofó. Porque eu sempre faço fofocas. Já disse pra não fazer vírgulas. Eu pensei que tinha desentupido o umbigo. Vai, continua lendo. Sim. O que mais? É só médio ruiva. Como? É só médio ruiva. Isso me deu raiva. Ah. Lê. Então eu tive uma ideia. Procurei minha tia e lhe parti. Tive uma ideia. Procurei minha tia e lhe parti. Cipei. Escuta, chefe, será que não dá pra você ler sem parar? Eu não estou parado, estou sentado. Eu digo pra ler sem interrupções. Ah. Lê. Disse a ela que meu pai é salvo. Continue. Não, é viúvo. Ah, ainda bem. Olha, chefe, será que não pode ler correndo? Correndo? Claro. Tá bem. E como viúvo é um homem que não tem apoio material e nem recebe... Para aí! Correndo, eu quero dizer, ler sem parar, sem interrupções. Ah. Continue. E como vive só, eu quero voltar com ele. E minha tia me disse que está bem. Ah, filhinha, ouviu só? A Chiquinha vai voltar. Leia. Irá me levar o cai para trás. O capataz Chaves, o capataz da fazenda, que há anos trabalha com as tias. É ele que vai trazer ela. Ah. Leia. E eu vou chegar casada com o velho. O quê? Que eu vou chegar casada com o velho. Ai, Chaves, eu vou chegar em casa com o velho. Ah. Continua. Me dá isso aqui. E como o capataz não sabe onde eu moro, seria bom que viesse me receber na estação. Claro que sim, filhinha. Eu irei buscar... Mas depressa, que já está atrasado! Eu estou indo, já estou indo. Eu estou indo. Quer dizer que a Chiquinha vai voltar a morar aqui, Chaves? Sim. Tá lembrado dela? Uma que morava aqui na vila? Sim. Que é filha do seu Madruga? Sim. Que ia com a gente pra escola? Sim. Não me lembro. Não se lembra que era uma nanica, pintada, banguela, e com óculos? Ah, sim. Uma que uma Exatamente. Vez... Exatamente. E que depois chegou Sim, com uma... Sim, e que também brincava com... Essa. Aquela que tinha uma grande... Ah, sim, exato. Agora já lembrou? Não. Não se lembra da Chiquinha? Ah, é a Chiquinha! Não! Não o quê, mamãe? Ai, tesouro, é que me pareceu ouvir o nome de uma menina que só de me lembrar... Sinto que a minha pele fica arrepiada. Pensei que sua pele era arrepiada por causa da muitíssima idade. Eu não estou falando com você. Nem eu com a senhora. Eu estava falando pro Kiko que a Chiquinha vai voltar pra cá. Não. Não. Sim, mamãe, era disso que estávamos falando. Mas você não percebe o que isso significa, tesouro? Já não é o bastante ter que suportar o Chaves... O seu Madruga e toda essa gentalha. E ainda por cima essa menina que é o próprio demônio. A Chiquinha é o próprio demônio? Sim, tesouro. Então temos que arrumar um exorcismo.